Há sugestão. muitas outras práticas que podem levar você a trabalhar sua mente de outra forma. Por exemplo, todas as tarefas repetitivas, como varrer o chão, limpar algo, lavar pratos, lavar o rosto, todas essas tarefas que nós fazemos todos os dias podem ser transformadas em prática de plena atenção. Então, nos monastérios existe uma prática de pequenos versos. E esses versos, eles vão dizer, quando você lava as mãos, você deve recitar, né? Quando eu lavo as mãos, que todos os seres desenvolvam mãos hábeis e sutis para espalhar o Dharma. Cada pequeno ato, quando você senta no vaso sanitário, também, que toda a negatividade, toda a tristeza, todas as coisas que sujam o mundo, etc., possam ser eliminadas. É que eu saiba lidar com elas e saiba transformá-las. Assim como aquilo que eu evacuo pode ser transformado em adubo e produzir flores, eu tenho que compreender que todas as coisas podem ser transformadas. A cada coisa que você faz, você pode escrever um verso para elas e depois e pregar na parede, né? E lê-lo. Ele, aí eu vou fazer isso, eu vou fazer isso assim, eu vou lavar pratos de tal e tal forma, para que eles sejam utilizados pelas outras pessoas, para que eles não contaminem a comida, etc. E eu vou fazer isso da melhor maneira e mais perfeita possível. Você pode desenvolver para cada pequeno ato da sua vida uma forma que o transforme em prática. E não é necessário sentar para fazer isso. Todos os atos da vida podem ser transformados em prática. E isto é mais significativo do que pensar, ah, eu vou me sentar, estou fazendo toda a prática, estou fazendo uma prática budista, né? Eu sou um praticante. Não, você é um praticante se você transforma a sua vida. Você trabalha como pediatra, não é? É cada paciente que entra, que eu saiba atender cada pessoa como se fosse a primeira e a única desse dia. Que eu seja tolerante, né, com os pais impacientes, etc. Tal. Que eu consiga ser tolerante, que eu consiga ser amoroso, que eu consiga ser para cada pequeno ato. E a cada ato seu, quando ele termina, você pode revisá-lo. Eu consegui fazê-lo como se eu fosse Buda? E você pode se perguntar também, em todas as situações difíceis, se fosse Buda, ou um grande mestre que tivesse aqui, como ele agiria? Como seria a mente dele? Essa seria a prática correta. Thank you.